Olá pessoal, o canal aqui é Isaac Andrade com mais um vídeo. Tem uma funarela aí com três filhotinhos novos. Vou ver se eu consigo mostrar eles para vocês. Botei a comida para eles agora. Esprear, olha a casinha que eu estou fazendo de pedra para o mocó. Para esprear também, né? Funaré, todos eles gostam dessas coisas. Eu tenho um bocado ali fora ainda porque meu tempo é corrido. Mais devagarzinho eu chego lá. Já tá ficando bonito. Muito pré novo nasceu. Coloquei agora aí capim, banana. Olha aí, banana pra eles. Cenoura. Tá ali um comendo a cenoura. Goiaba. Lá vai um punaré com uma banda de goiaba. Os pré aqui são bem cuidados, viu? Botam umas frutazinhas porque eles gostam. Tem um plantiozinho de cenoura ali no terrenozinho ali, de lado. E eu tô arrancando pra eles. Vamos ver se dá pra nós dar uma olhada nos punarézinhos novos ali. Eu tô vendo ela com os bichinhos ali mamando. Tá lá naquela brechinha ali. Tá ali ela. Ela tá com os três filhotes. Vou ver se dá pra mim chegar mais perto dela. Ela já saiu. Tá ali o filhotinho. Porque os bichos são cismados, viu? Correram todos os três. Aí um passou ali. Não sei se deu pra ver. É muito bonitinho, viu, os punarézinhos novos. Tem um ali. Praiazinha encomenda. É porque que pena que não dá pra gente mostrar direito, né? Ali um mocózinho novo. Um outro grande ali, ó. Olha o olho dele ali, ó. Tá se mexendo. Ali é um mocó. Os mocó tão bonitos, viu? E gordo. Não dá pra mostrar muito. A gente vai mostrar o que dá aqui, né? Pois é, a casinha aqui pra eles que eu tô fazendo. Só arrumando as pedras. Uma em cima da outra. E deixando as brechazinhas, né? Que eles vão se adaptando aí devagarzinho. Os mocó já veio eles um bocado de vez aqui. A pedra é boa porque é quente, né? E é apropriada pra eles. Praia por todo canto. Comendo.
Ali é três, só aqui debaixo desse pau aqui eu tô vendo quatro filhotes. Esses dois ali, esse aqui e esse aqui debaixo dos garranchos. Ali outro. É muito mesmo, botei esse saco de capim agora, quando for mastar, tá limpo. Viu? Porque a gente, depois que veio pra cá, a gente não dá pra ver mais aquela. Aquele rebanho de praia que a gente via, né, nos vídeos aí. Porque o espaço é muito grande. Aí não dá pra ver eles direito. Pouco. Aí quando a gente chega perto, eles correm. Outra casinha aqui de telha. Botei duas quedazinhas d'água, uma pra lá e outra pra outra. Tudo isso pra ele não se molhar. Tem três casinhas dessas. Três não, quatro, tem duas lá no final. Pezinho de mamão aqui. Só quem tá comendo é os preá e os punaré. Quando tá bem madurinho, eu tirei três. Esse dali ainda não tá muito bom não. Tá bem madurinho, eu derrubo e boto pra eles. As bananeiras aqui, ó, uns cachos muito bonitos também. Tirei dois cachos ontem, tem até um ali na garagem. E o outro papai levou. Aqui outra. Tirei aqui nessa bananeira. E outro, quando eu cheguei, tinha um punaré trepado numa palha da bananeira, acredita? Eu achei incrível. Porque a bananeira é muito lisa. Ele tava trepado numa palhazinha. Era tipo numa dessa aqui, assim. Ele bem assim em cima, bem apoiadinho. Aí eu fui tangendo ele, ele desceu bem devagarzinho. Escorregando, quase caindo, mas desceu. Outra casinha ali, ó. Tem uma bananinha ali também. Olha os pombozinhos aí, que aí do outro lado é a casa deles. Aqui também tem outras cobertazinhas, né, que eu fiz. Zoadinha aqui dos punaré. Tem uns punaré aqui também, que eu vejo eles zoando aqui de baixo. Aqui tem uns canos que eu botei, eles gostam muito de estar dentro dos canos. Praiazinha ali. Pois é, a criação aqui tá show demais. Praiazinha correndo. Três ali correndo. Muito espaço onde eles se esconder. Agora tem a coisa, mata. Não nasceu aqui não, viu? Já tá chovendo bem. Mas nasce não. É, nascendo eles comendo, viu? Os bichos é comedor. Só tem esses matinhos verdes aqui que eles não comem eles não, não sei por quê. Só por isso, só esses daí que tá vivo, mas o resto. Até os fios das bananas eles roem. Das bananeiras. Faz dessa celorazinha também ali, carregando eles comendo, quem tá dando vença mais é o mocó. O mocó sobe também aí. O mocó bate em todo canto. Pé de abacate aqui, ó, muito grande, só que não tá carregando ainda. Aqui mais outro cacho de banana. Outro grande ali. Tá ali um mocó agora lá em cima da lenha, só olhando o movimento. Tá coisa, o mocó tá gordo. Olha o bichão aí, chega. Tá bem coidinho ali, viu? Parece que tem um filhote mamando nele. Será que já deu outra cria? Não acredito. Tô vendo só a cabecinha dele, mas aí eu não sei se é o grande ainda. Ou se já é outro. Não, mas é o filhote ainda. O filhote tá mamando ainda. Bem grande mamando, viu?
Aí, olha aí, meu amigo César. Uma mocozinha ainda mamando, viu? Pois é, gente. O vídeo de hoje é esse. Vai ficando por aqui. Você que não é inscrito no canal, se inscreva. Compartilhe aí com seus amigos. Deixa o seu like, seu comentário. Fortalecer bem aí o canal. Quero agradecer a cada inscrito, né? Cada um que participa aí dos vídeos. Quero mandar um alô aqui para o meu amigo César, em Mossoró, Rio Grande do Norte. Meu amigo Leonardo e a sua esposa Rafa, lá em São Paulo. Santa Bárbara do Oeste. Meu amigo Humberto, também em São Paulo. Meu amigo Ronier, em Jandaíra, Rio Grande do Norte. O Rogério, em Limoeiro do Norte. Meu amigo Ricardo, em Fortaleza. Valeu, Ricardo. O Ivonísio, Zé Roberto, em Fortaleza também. A minha amiga Larissa Eunice, aí em Moçambique, África do Sul. Sempre acompanha também. Um alô aí para o meu amigo Michel Marques, na cidade de Cariús, aqui no Ceará também, viu? Valeu, meu amigo Michel. Um abraço especial aí para você e toda a sua família aí. Continue assistindo os vídeos, viu? Compartilhando aí. Um alô aí também pro meu amigo Edmilson aí em Serra Corá, Rio Grande do Norte, aí perto de São Tomé. O meu amigo Humberto em São Paulo. Valeu, Humberto. O mocó apareceu ali, mas sumiu, não deu pra ver mais não. Valeu, pessoal, e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Deixe seu comentário, não esqueça de compartilhar, de se inscrever. E é isso aí. Estamos aqui, qualquer novidade a gente vai estar postando aí novamente para vocês.